Fala aí, galera, tranquilo? Mano, a gente tá perto de um dos feriados que antigamente eu mais gostava e hoje em dia eu tô cagando, que é o Dia das Crianças. Eu tô cagando porque eu não ganho mais presente, tá ligado? É foda, a gente cresce e a única coisa que a gente ganha é incerteza sobre o futuro e medo do fracasso. É só isso. É aquela velha história que eu já cansei de falar aqui no canal, mas quando a gente é pequeno, a gente acha que crescer é totalmente diferente. Crescer vai ser ótimo. Você é criança, cada ano você comemora porque tá ficando mais velho. Filhinho, parabéns! Filhinho? Oh, mãe, pelo amor de Deus, né? Já passou da hora de você me tratar como o homem que eu sou. Eu tô ficando mais velho, eu sei dos meus direitos e deveres perante a sociedade. Sinto o peso da responsabilidade crescendo cada dia mais ao meu redor. Moleque, cala a boca, você tá fazendo 11 anos. A gente, quando criança, faz aniversário e fica se sentindo superior a todo mundo. Pô, você vai na minha festa de 12 anos, né? Quê? Festa de 12 anos? Você tem 11 ainda? Tem, ué, achei que você sabia. Toma, tá aqui o convite, vai ser sábado agora. Ah, tá. Então, não sei se vai dar pra ir, sabe? Eu tô meio apertado, tô cheio de compromisso. Que compromisso, Juninho? Você não faz nada? Não, é que eu acho que meu pai vai me levar pra sair. Você nem tem pai? Ah, é que... É que... Ah, tá bom, eu não quero ir no seu aniversário porque eu não gosto de festa de criança, é isso, tá? Falei. Eu não me sinto bem, eu fico com vergonha mesmo. Imagina se meus amigos ficam sabendo, nossa! Ô, Juninho, você tem quantos anos? Hã? Eu? Tenho 13? É, isso aí eu não posso falar muita coisa não, até porque até hoje eu sou meio assim. Direto quando eu tô na rua e vejo alguém da escola que estudou comigo e tal, que ainda tem 18 anos, eu fico tipo... Você ainda tem 18 anos? Eu tenho 19. Mas assim, eu falei que lá de ser ruim crescer e tal, mas crescer não é de todo ruim, tá ligado? Tem coisa que é boa, tem coisa que dá pra aproveitar, tipo... Não, tem coisa que é boa, tipo... Ah, eu não sei, mas deve ter alguma coisa. É que eu não tenho vida social, aí fica difícil de falar. Só que assim, de uma coisa eu tenho certeza, de uma coisa eu sei. Quando você é criança, você aproveita muito. E tem coisas que só dá pra aproveitar quando você é criança. Por exemplo, o Dia das Crianças. Porque olha só, olha eu, por exemplo. Se eu fosse criança, a essa altura eu tava já ansioso pelo meu presente, pensando o que eu vou pedir, tá ligado? Mas eu não sou criança. Infelizmente. E agora vem aqui comigo imaginar que como eu não sou criança, vamos tentar pensar em qual feriado eu vou ganhar alguma coisa. No Dia dos Pais, eu não sou pai. No Dia das Mães... Bom, até onde eu sei, também não sou, né? Eu não namoro, então o dia do namorado também não presta. No meu aniversário, o pessoal fala que não tem grana. Eu tô ferrado, é isso. Quando eu era pequeno, era diferente. Eu costumava ganhar presente até fora de época. Aqui, filho, pra você. Nossa, mãe, obrigado. Mas é por quê mesmo? Feliz Dia da Consciência Indígena! Ah, é presente, né? Eu não tô nem aí do porquê, do da onde tá vindo. Eu só quero ganhar meu presente de boa. Caguei pro motivo. E assim, eu sempre fui muito de gostar de ganhar presente. Mas também quem é que não gosta, né? Mas eu falo isso porque, tipo, eu gostava demais. Eu fazia o que fosse preciso pra ganhar alguma coisa. Inclusive, eu lembro que quando eu era menorzinho, eu não gostava de ter festa de aniversário. Porque basicamente eu não gostava de ficar recebendo o pessoal em casa e tendo que fingir que eu gostava daquela pessoa, sendo que eu nem conhecia direito. A verdade era essa. Eu era uma criança meio puta com a vida. O pessoal chegava aqui em casa cheio de nhenhenhé e eu ficava tipo: nossa, olha aí o aniversariante lindo. Que gracinha, como que tá fofo, meu Deus. Olha só como que você cresceu, tá bonito, tá forte. Quem que é, mãe? O pessoal nunca veio aqui em casa, não tá nem aí pra gente, não liga pra ninguém. Aí chega aqui na hora do aniversário e fala que ama todo mundo, pelo amor de Deus. Eu não sabia lidar com isso de jeito nenhum, tá ligado? Ainda mais porque eu sempre tive um problema de ser meio introvertido. Que é ser tímido, no caso. Eu não sei porque eu tô falando bonito aqui, daqui a pouco vocês nem me entendem mais. Até porque vocês são meio burros. Só que aí juntava essa minha timidez com o fato de eu não ser muito chegado a gente falsa e basicamente dava nisso. Meu parabéns! Obrigado. Fala pra fora, menino. Pra fora, menino. Quê? Não, nada. Tá, olha só. Meus parabéns, que você possa ser muito abençoado, que Deus te dê muita saúde, muita força, que você cresça esse menino esperto e saiba que eu te amo muito, tá? Uhum, tô ligado. Cadê meu abraço? Eu sei lá, procura aí. Josiel. É, quer dizer, né? Você vê que eu era ótimo lidando com as pessoas, né? Era só gritão diferenciado da minha mãe no fundo pra eu tomar juízo. E a parada é igual eu falei, eu gostava muito de ganhar presente, só que durante uma época da minha vida não rolava muito isso. Por eu ter essa dificuldade de contato social, por eu ser muito tímido, ter muita vergonha, teve uma época que eu simplesmente cheguei na minha mãe e falei: ok, mãe, não quero mais ter festa de aniversário. Pelo menos aí eu não tenho que ficar recebendo ninguém. Então foi aí que eu passei 3 anos sem ter festa. Óbvio que como a gente nunca foi de ter dinheiro, eu nunca tive festa grande, chique e tal, não. Mas sempre fazia alguma coisinha aqui em casa, tá ligado? Só que a partir desse momento que eu falei que eu não queria mais, cortou tudo. Chegava o meu aniversário e a gente meio que só ficava entre a gente aqui em casa, tá ligado? E aí você vê como que é louco. Eu era uma criança que, assim como qualquer outra, adorava ganhar presente, adorava ter mais crianças pra poder brincar. Só que, por eu ser muito tímido, eu preferia não ter que pagar o preço pra ter isso. A vergonha por muito tempo foi um bagulho que me atrapalhou legal, tá ligado? Até hoje, claro que hoje eu melhorei um pouco, mas ainda tem coisa que me trava muito. Mas aí você me pergunta, tá, e quando é que isso mudou? Bom, isso mudou quando eu percebi uma coisa. Ô filho, semana que vem é seu aniversário, não é? Ah, é, né? Verdade, muito legal, sabe? E tal. O que você vai me dar? Sei lá, vou ver ainda, não sei ainda não. E o pai, o que ele vai me dar? Que isso, tá achando que vai ganhar um presente pra cada um da casa? Não, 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 não. É um presente só e tá ótimo, não reclama não, hein. Ah, só vou ganhar um presente? Ai,
não? Será que se fizesse festa de aniversário, todo mundo ia trazer um presente? Ô mãe, quero festa! E foi aí que eu mudei de ideia. E eu me arrependo, porque teve gente que veio na festa e não trouxe nada. Eu guardo o rancor até hoje. Eu no dia a dia. Cara, a gente tem que procurar esquecer o que nos faz mal. Guardar mágoas nunca fez bem pra ninguém. Eu quando lembro do pessoal que falou que depois ia trazer uma lembrancinha pra mim, só que não trouxe nada. Não, a pessoa tem que ter palavra, tá ligado? Eu não gosto de gente que fala que vai fazer um negócio e não faz. Eu fico puto, na moral mesmo, eu fico com raiva, viado. Mas é sério, você vê o tanto que eu gosto de presente por aí. Até porque o presente nada mais é do que você ganhar uma coisa que você já queria e não ter que pagar por ela. Olha que coisa maravilhosa. Por isso o Dia das Crianças sempre foi um dos meus feriados favoritos antigamente. Porque eu ganhava as coisas. Era certeza que eu ia ganhar algum presente. E se por acaso eu começasse a desconfiar que eu não ia ganhar nada, era só eu usar a tática secreta. Ei, mãe. Opa. Sabe que dia que tá chegando, né? Sei sim, hoje é quinta. Tá chegando a sexta. Muito engraçado. Você me mata de rima. Não, mas é sério, sabe? É Dia das Crianças. É? Nossa, nem tava lembrando. Que isso, mãe? Um dia tão importante desse? Não, acho não. Olha só, esse ano eu não sei se vai ter presente não, tá? As coisas tá meio difícil, tá meio apertado. Eu não sei se vai ter não. Mãe, não, pera. Eu não acredito que eu tô ouvindo isso. O quê? Você tá me dizendo que eu não vou ganhar presente? Você sabe quanto isso me machuca? Eu não sei se você sabe, mas eu não vou ser criança pra sempre não. Isso vai acabar. E vai acabar de que forma? Sem presente? É isso que você quer? Que tipo de pessoa sem sentimento seria capaz de fazer isso? Eu. Agora para de chorar e vai enxugar a vasilha, Tom. No caso, nem sempre a tática secreta funcionava. Eu fico imaginando como deve ser o Dia das Crianças de quem é rico. Imagina que louco você ter certeza que vai ganhar algum presente e ter certeza que o presente é bom. Porque ainda tem isso, mesmo quando você já sabe que vai ganhar alguma coisa, você não sabe ainda se aquela coisa é boa ou não. A criança que nasce rica, ela fica tipo... Mas que será, hein? Será que é um PS4 Pro? Não. Acho que é uma mini moto de trilha. Ou será que é um iPhone 11 Pro Max? Verdade que eu me sinto até com a idade nessas horas, porque tipo, na minha época era totalmente surreal a ideia de você ganhar, sei lá, um celular de presente de Dia das Crianças, tá ligado? Até porque era muito caro. Eu lembro de quando meu primeiro amigo apareceu com um celular que tinha câmera. Moleque, a gente ficou doido. A câmera era um lixo, mas eu fiquei tipo... Caramba, que tecnologia impressionante. Onde é que a gente tá chegando? Será que demora muito pra ter os carros voador? Na época eu fiquei admirado. E olha que a câmera era tipo 2 megapixels. Pra mim a ideia de poder tirar foto e fazer vídeo era uma coisa maravilhosa. Eu mal podia esperar pra gravar um vídeo meu fazendo a mágica de sumir. Não, grava mais pra cá. Aqui? Aí tá bom, vamos lá. Ó, hoje eu vou fazer uma mágica impressionante pra vocês. Eu vou fazer eu sumir, vamos lá, hein. 1, 2, 3. Pausa o vídeo. Pausei. Eu vou sair daqui, aí você solta o vídeo, aí vai parecer que eu sumi, beleza? Beleza. Vamos lá. Aí, pronto. Foi? Foi sim. Caramba, isso aqui vai ficar demais. Na moral, eu jurava que isso na época era a coisa mais incrível do mundo. Acho que foi aí que surgiu minha vontade de ser youtuber. Comecei a fazer vídeo ruim naquela época. Só que, mano, voltando um pouco no assunto, hoje em dia ganhar um celular, ganhar um videogame, virou um bagulho quase que normal. Apesar de ainda ser um pouco caro. Eu lembro que na minha época, quando eu tava chegando perto de alguma dessas datas que eu poderia ganhar alguma coisa, eu ficava tipo, Deus abençoe que não seja uma meia. Não, eu não aguentava de jeito nenhum. Eu ficava puto quando alguém vinha no meu aniversário e trazia roupa de presente. Toma aqui seu presente. É uma camisa? É, gostou? Eu escolhi com muito carinho. Nossa, claro que não. O que dá pra fazer com uma camisa? Nada. Tem como chutar a camisa e sair jogando bola? Não. É um skate que eu posso andar em cima dela? Também não. Dá pra eu pôr meus bonecos pra brigar com essa camisa? Não dá. Claro que isso é o que passava na minha cabeça. Eu não ia responder isso. Até porque senão minha mãe me matava. No máximo que eu falava era tipo, toma aqui seu presente. É uma camisa? É, gostou? Eu escolhi com muito carinho. Nossa, gostei demais. O que é isso? Eu tô impressionado, sabe? É minha cor favorita, sabe? Gostei muito. Não tem uma bola de futebol aí não? Sei lá, algum brinquedo legal? Pra mim naquela época eu tinha que ganhar brinquedo ou então alguma coisa útil. Porque pra mim roupa não era útil. Naquela fase eu tava cagando pra isso. Hoje em dia se você quiser me dar uma camisa, irmão, eu vou te abraçar com uma alegria que você não tá ligado. Eu tatuo seu nome dependendo da camisa. Eu lembro que uma vez tinha um moleque que jogava bola com a gente aqui na rua, que ele tinha uma bola de futebol muito cara. Dessas de campeonato mesmo, tá ligado? Da Nike e tal, coisa cara. Coisa da hora. E eu doido com o futebol que sou, eu vi aquilo e falei, tipo, pronto, já sei que eu vou pedir de presente. Eu já tava até imaginando o momento que eu ia ganhar aquela bola toda chique e tal. Seu presente, filho. Uau, uma bola da Adidas. É. Valeu, mãe. Ó, toma cuidado que ela foi cara, hein? Essa aí é original. Original? Nossa, essa aqui eu vou jogar demais. Isso foi o que eu imaginei, porque quando eu fui pedir pra minha mãe a tal bola de futebol, que era cara porque era de marca, era do campeonato tal, a minha mãe resolveu fazer tipo... Ah, mas aí você estragou a surpresa. Quê? Eu já comprei essa bola pra você, só que eu ia te dar só depois. Sério? Cadê? Ah, vou pegar, calma. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Toma. Ô mãe, isso aqui não é... Você tá reclamando? Não, que isso, imagina. A lógica da minha mãe é o seguinte, toda bola é redonda e serve pra você chutar ela.
Pra que, que eu vou pagar mais caro numa que é mais cara? Mas, velho, e vocês que estão me assistindo aí? Tanto a galera que ainda é criança, quanto a galera que já deixou de ser. Se você pudesse escolher um presente hoje, só um presente, o que você escolheria? Seria um celular tal, um videogame tal, ou então alguma outra coisa? Fala aqui pra mim nos comentários. Assim, se eu pudesse escolher alguma coisinha hoje, se alguém assim quisesse me dar um carro, tava de boa, eu aceitava, tá ligado? Sem problema. Sem problema nenhum. Fala aí o que você gostaria de ganhar. Galera, o vídeo é esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado, porque eu faço isso aqui com carinho pra vocês. Se você gostou, clica no like aqui pra continuar apoiando o canal pra gente nunca parar de fazer vídeo. Demorou? Clica no like aí. E se por acaso você não gostou, ferre-se, ninguém liga pra sua opinião. Isso é tudo, pessoal. Muito obrigado por assistir até aqui. Me segue lá no Instagram, @josãoreal. É nóis, falou, valeu, fui. Ei!